e jogar. É acima do seu nível, tua forma de me olhar é irresistível. Vive na internet, quer ser mulher do chefe, curte rave, vibe, fest, viciada em SMS. Na sua quebrada, é a mais cobiçada, pelos mano é desejada e pelas mina é a mais invejada. Beleza rara, gostosura de mulher, maravilhosa, delícia, mal fizer. www.revoltafunkrj.blogspot.com. Os melhores lançamentos estão aqui!